Pode Reis, episódio 7, de volta às aulas. Depois de um mês de férias, o Brad e o Boomer voltam à escola. E vem o Valentão e diz: Vitor, e aí, bichinha? O Brad diz: O que você falou? Vitor, bichinha. Brad e o Boomer levam cuecões. Vitor deu neles. E no final foram embora. Chegaram em casa, os tios disseram: Tio, Brad. Tia, Boomer. Tio, aconteceu alguma coisa? Brad diz: Não, até tô com vontade de ir pra escola todos os dias. Tio, não entendi isso. Ele e eu tivemos um dia difícil, tio. Tia, como dormir? Todos dormem. Continua. Pode Reis, episódio 8, cabulando aula. Depois dos cuecões, o Brad e o Boomer foram para a escola. E no recreio, o Brad e o Boomer fugiram da escola. E no outro dia, a mesma coisa, foram cabulando aula. 10 dias se passam. E Brad diz: Boomer, está gostando de não ir à escola? Não, é legal. Eu sei. Vamos voltar? Eu não quero levar cuecões. Pelo menos vão ser alguém na vida, não acha? Sim. Eles voltam e levam cuecões. E voltam para casa. Continua.